Eu caminho todas as manhãs com a minha irmã, levamos o cachorro da minha irmã também. Às vezes a gente anda todo residencial, entrando nas ruas. Quando temos algum compromisso, a gente anda um pouquinho menos, mas é de 40 minutos a uma hora em geral que eu ando todos os dias. Depois de aposentada, eu tinha feito um propósito do meu exercício físico principal ser caminhada. Eu gosto muito de caminhar, eu acho gostoso, mas eu caminho o tempo todo olhando, eu olho as árvores, eu não caminho muito estática, não. Eu caminho olhando as árvores, os passarinhos, de vez em quando até paro para olhar uma flor ou outra, mas eu gosto de caminhar assim, mais light. Agora, de vez em quando, a gente combina, hoje vamos andar para valer, aí a gente anda bem rápido. Para o idoso fazer uma caminhada, é necessário um bom tênis, macio, flexível. Às vezes não precisa ser um tênis novo, mas que ele se sinta confortável com um tênis bom e macio e flexível. E uma roupa leve, pode ser um moletom, um taquetel, uma boa camiseta. E para as pessoas que costumam fazer exercício mais do que 3 vezes na semana, que já tem uma progressão, um tempo aí de mais de 2, 3 meses, que tem um acompanhamento com um médico, um cardiologista, ou com um profissional da área da educação física para que monitore os seus batimentos cardíacos, com um frequencímetro cardíaco. E se ela se sentir cansada, ofegante, que ela possa dar uma pausa, de repente procurar o seu médico ou ter um especialista aí da educação física para acompanhar os exercícios. Para um idoso que esteja saudável, talvez a caminhada seja um ótimo exercício. Mas é muito importante que ele faça uma avaliação médica prévia ao início do programa de exercícios, para que o médico realmente faça um exame físico, solicite alguns exames, principalmente da parte do coração, para saber se essa pessoa ela realmente pode praticar exercícios sem correr nenhum risco. Olha, os meus exames têm dado bem, graças a Deus. O colesterol, etc., tem dado normal. Estou muito bem, graças a Deus, do coração, não tenho tido nenhuma palpitação mais. Eu percebo que tem feito muito bem, graças a Deus. Eu me sinto super bem. E quando eu fico uma temporada, que eu vou a São Paulo, fico alguns dias, muitos dias sem caminhar, quando eu caminho novamente, eu sinto a diferença. Eu sinto a diferença. Eu percebo que o corpo parece que está mais enferrujado. Eu mesma falei, eu estou enferrujada. Aí pego firme de novo. Eu tenho 72 anos bem vividos, graças a Deus. E sou. Eu me considero uma senhora idosa muito feliz, principalmente porque eu tenho o melhor marido do mundo. Ele caminha antes, às 4h30 da manhã. Essa qualidade de vida nossa ajuda muito, porque nós andamos juntos às vezes também. E vamos entrando nas ruas, cumprimentando as pessoas, e é uma delícia, em todos os sentidos. É muito bom porque a gente tem muitas amizades das caminhadas. Eu me considero uma pessoa, para minha idade de 72 anos, extremamente feliz.